tivesse sido melhor, que tivesse se dedicado mais. Mas tem como você tem um futuro. Tem um futuro a seguir, então tem que seguir esse caminho mesmo. Você é um aluno exemplar? Fica com esse tipo de gente não. Esse cara não quer saber de estudar. Já largou o colégio já, tem 3 meses já. Você quer saber de fumar e beber. Entendeu? Tá bom, não fica com esse cara não. Hoje vai ter uma social muito boa, cara, lá na casa do Marcelo. Ele já comprou umas cachaças, tá arregada a parada lá, vai ter um churrasco maneiro. Bora! Ih, demorou, bora tirar mais selfie aqui. Lamentável. Valeu. De noite na casa do Marcelo. Valeu. Valeu. Quem é esse Léo curte a minha foto? Ah, até que não é feio, não. Isso é hora de chegar, menina? Ai, que saco. Você não fez nada o dia todo. Pode ir voltando.